Tem esses cabas no interior, e dá em todo canto, chamado tarado, que é maníaco sexual. Você olha pra cara do cara, o cara tem um narizão, já parece com uma pomba. É aquele chamado cara de pau. E tinha um rapazinho desse, que tinha uns bração grandes, que foi ele quem deu origem ao Enéas, aquele que falava ligeirinho na campanha. E era entrando num cabaré e já era ligeirinho. Vamos embora, que eu vim dar uma trepadinha, eu quero dar uma trepadinha. Vamos embora, vamos embora, vamos embora. A dona do cabaré serra nas unhas, aí chama uma menina. Alaíde! Ô, Alaíde! Aí a menina chega e diz: Alaíde não tá não, quem tá é Olga. Chame Olga. Ô, Olga! Aí Olga chega e diz: diga, seu rapaz quer falar com você. Diga, moço, ele disse, agora, acabou de lascar tudo, tu acha que eu vim? Eu não quero falar nada não, rapaz. Eu vim aqui só pra dar uma trepadinha, vamos embora, vamos embora, vamos embora. Ela diz: o senhor quer quarto com ar-condicionado ou ventilador? Ele diz: minha filha, vamos parar com putaria, eu vim aqui só pra dar uma trepada, eu quero saber se tem ar-condicionado depois do ventilador, vamos embora, vamos embora, vamos embora. Chega no quarto, ela tira a roupa, aí diz: o senhor quer ouvir palavras de carinho? Ele disse: acabou de lascar tudo, minha filha, eu vim ouvir porra de palavras de carinho, eu vim só dar uma trepadinha, vamos embora, vamos embora, vamos embora. Aí começou a trepar, toma-lhe rola, deu uma hora da tarde, duas rola, três horas, e ele toma-lhe rola, quatro horas, cinco horas, seis horas da noite, ela disse: ai, já tô toda ardida. Ele disse: não tem bundinha, vira bundinha, bora pra bundinha, bora pra bundinha, comigo não tem acordo não. Chega, aí toma-lhe na bundinha, toma-lhe na bundinha, toma-lhe, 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 deu nove horas, dez horas, onze horas, meia-noite, a menina: ai, já tô toda fissurada. Ele disse: não tem mão, bora pra punheta, não tem esse negócio comigo não. E toma-lhe punheta, toma-lhe punheta, e toma-lhe, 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 toma-lhe punheta. Deu meia-noite, uma hora da manhã, duas horas, três horas da manhã, e toma-lhe punheta. A menina deu cãibra no braço, já pegou com a outra mão aqui por cima, e toma-lhe punheta, toma-lhe punheta. Sete horas da manhã, o dia já claro, oito horas, nove horas, a menina já não aguentava mais, aí olhou pra ele e disse: ave Maria, o senhor não goza não, é? Aí ele olhou e disse: então tá entupido, chupa, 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 chupa.